Câmara dos Deputados instala amanhã suas principais comissões técnicas, inclusive a Comissão de Constituição e Justiça, que é o ponto de partida da reforma da Previdência, mas isso não será suficiente para fazer deslanchar as propostas do governo aqui no Congresso Nacional. É o seguinte, o presidente Jair Bolsonaro criou, na visão dos parlamentares, batalhas demais. Está aqui o pacote anticrime do ministro da Justiça, Sérgio Moro, já está a reforma da Previdência e ainda a questão relacionada aos sindicatos, aquela proposta que muda a forma de conceder, de pagar a contribuição sindical. E a bancada aqui dos sindicalistas reclamou muito dessa proposta. Para completar, vem aí o novo Pacto Federativo, que é a desvinculação das receitas orçamentárias e das despesas orçamentárias. Hoje, por exemplo, 12% do valor do orçamento deve ser destinado à área de educação, tem também a vinculação relacionada à área de saúde e o governo quer acabar com todas elas, ou seja, vai brigar também com a área de saúde e a área de educação. Os parlamentares ligados a essas áreas, inclusive muitos da própria base do governo, ou seja, da suposta base do governo. Não é bem base ainda, porque o presidente ainda não fechou a sua base aqui no Congresso Nacional.